Fala aí, rapaziada! Bom, galera, tô aqui pra ajudar um inscrito aí, o Senins. Ele passou a continha dele aqui pra mim, 40k de cash. E vou tentar pegar uma Warbox aqui pra ele, galera, que eu acho que ele não tem nenhuma Warbox na conta. Ele veio e me pediu lá no Facebook, lá entrou em contato comigo pra eu tentar pegar alguma Warbox pra ele. E vamos lá, vou tentar roletar aqui, 40kzinho. Vamos ver o que eu consigo pegar. Tô gravando o vídeo separado do áudio, tá, galera? Porque eu acabei gravando esse vídeo depois do camp de ontem. Tô um pouco cansado, roletei meio que às pressas ali. Mas vamos ver o que eu consegui pegar pra ele aí. Espero que ele esteja feliz aí. E é isso aí, galera. Se inscreva no canal da Fantasy aqui. Se inscreva lá no meu canal. É nóis, valeu. Fui!